E aí, gigante, onde a gente vai agora? Mano, hoje tem uma surpresa, hein, mano? Vamos dar um rolê aí, vamos pro Sardinha Classic, só que a gente vai em alto estilo. Vai vendo aí. Os caras mandaram até uma carruagem de monstro mesmo, bagulho. Mas a gente não tá fraco não, velho. Caraca, velho. O pessoal vai curtir. É isso aí. E o que você acha aqui de Balneário? Ah, mano, Balneário é demais, né, cara? Balneário é uma cidade muito... Além do pessoal aqui ser muito receptivo... Educado, né? Educado. É uma cidade muito boa. Tem a overall gym, que a gente consegue treinar. Puta, aqui é fenomenal. Muito amigo, né? Da hora aqui. Ah, eu posso falar, eu já vim aqui... Fui campeão duas vezes nesse evento que a gente tá indo aí. Overall. Mano, eu tenho o maior carinho por aqui, por Balneário aqui. É naquela nave ali que a gente vai? É. Os caras estão. Tiraram os caras aqui? Caraca, moleque. É que vai. Vai tirando. E aí, Super Choque? Aê, e aí, Amandinha? E aí, tudo bom? Pros aí. Vamos lá pro campeonato? Vamos lá, companheiro. Bora pra esse evento? É, já andou de limusine, Aru? Nunca na vida. Ah, você é um cara tão chique, tão bonito, não andou de limusine, velho? Eu sou um cara simples, né? E você, Amandinha? Já andou, né? Nunca andei. Também eu não. Vou contar, o Aroca não queria ir de limusine. Por que, cara? Tá com vergonha? Ah, um pouco, né? Nunca andei. Mano, você tá até com ele merece, do Charlie Brown, cara. Tô enjoado. Tá enjoado. Parece uma coisa americana. É, então, agora nós vamos de limusine no bagulho. Vamos que vamos. Então, faça uma honras. Tô chique, hein? Caraca! Nossa senhora! Moleque, a gente não é pouca bosta não, mano. Tô emocionada. É, a gente tá tudo com os famosos aqui, né, cara? Ó, a gente tá com o Chris Brown aqui. Chris Brown! Bagulho ali, ó. Super choque, né, Gui? Super choque. Bora então? Countin' all the way up. Countin' blessings, yeah, you know we pray up. Way up, pray up. On track, now we goin' way up. Goin' way up. Now we goin' way up. Now we goin'. The same energy. We're gonna be in better when I'm 70. Calma aí, só atletas. E aí? E aí, tá bom? Tá. Obrigado. É Chris Brown. Chris Brown. Chris Brown, nice. Bem-vindo aí. Agora sim, desceu uma coisa. Coisa bonita. Obrigada. Emerson, fala pra gente um pouco do evento aí. Tá um sucesso? Tá um sucesso, 880 atletas, né? 880? 880, batemos o recorde aí dos campeonatos regionais, um dos maiores do Brasil. Estamos fazendo um grande evento, né? Público também, a gente fez aí 30%, que era o que era permitido, mas tem um grande público. O evento está bem legal, estamos transmitindo ao vivo também, já batemos aí 50 mil pessoas na live, então está bem bacana, bem legal. Esperamos todo mundo em 2022. Um evento tão grande quanto esse. Cara, eu nunca vi aquela estrutura de palco, parabéns. Você gostou bastante? Demais, você tá louco. Vamos ver, né? Vamos ver. Vambora. Aquele dia aparecia, né? Eu tava me preparando mais pra esse. Cara, tá de parabéns, velho. Tem que traição, mano. Obrigado. Terceiro lugar, número 46, Eduardo Oliveira.
aqui na frente tem uma linda, a gente tem sempre camisa, camisetas, essas coisas. E aí, assim. Próxima hoje, categoria Clássico, inclusive, não vai ser. Atleta número 252, Luan. Da Classic Welch. E sua mina, Camila, que tava com a gente barrando, ela tá competindo, né? Atleta, caralho, velho, que da hora. Cara, tá orgulhoso? Tá orgulhoso? Orgulhoso e o cara fica mais nervoso, né? Você tá nervoso? Agora você sabe o que ela tava sentindo lá, né? Eu tava pior que ela. Muito obrigado, atleta. Próxima, atleta número 76. Tá achando do Zé? Eduardo Johnny, Elite de Prado. A gente conversa direto, né? Cara, eu falei pra ele que eu não vejo ele não ficando pelo menos o segundo call out. Porque tem as cartas marcadas, né? A gente sabe que o Olímpico é diferente. Então, acho que ele tá apresentando um maior, uma condição absurda. Próxima carta, número 19, Hernani Guimarães da Silva. Às vezes passa um ano e o cara não fez. Né? Uma motivação ali, quando eu voltei de Portugal lá, eu tava mais treinando com ele, tava no ritmo. Ele tava muito mais bem, né? Foda do que já era antes. Louco, velho. Né, velho? Falei, cara, não dá pra treinar com você, mano. O que você acha mesmo? Muito obrigado, atleta. Tá próxima carta, número 155, William Xavier Pereira. Eu peguei aqui, aproveitando. Aproveitando não. Hard. Tô inflando os meus músculos. Próxima atleta número 38, Lucas Miller. Agora é sobremesa. Fala galera, a gente tá com a Ana, ela é a vencedora do 1 em 1 milhão, ela é a categoria Wellness, a gente tá aqui com o Horse e a Amanda, eles vão dar uma olhadinha no shape dela, vamos lá. Em segundo lugar é a atleta número 4, 143, Thay Costa, e a campeã número 4, 4, Mariana Machado. Você achou aí? Muito bom. E aí, Ana, qual a expectativa aí, Ana? Tô bem ansiosa pros palcos, acho que é a segunda vez que eu subo aqui no Sardinha, então quero ser melhor colocada nesse campeonato. Show, beleza, é isso aí, vamos acompanhar lá no palco.